Oi, pessoal! É ótimo estar aqui com vocês! Seja bem-vindo ao canal Nossas Raízes, que tem por intuito contar um pouco da história de negros ilustres, que fizeram e fazem a diferença em diversos campos da sociedade. Deixe o seu like, se inscreva no canal se gostar do conteúdo ou para nos fortalecer e ative o sininho para não perder as próximas histórias. O nosso amor é tão bonito, ela finge que me ama e eu finjo que acredito. Hoje, vamos falar sobre a vida e a carreira de um dos maiores ícones do samba brasileiro, Nelson Sargento. Compositor, cantor e escritor, Nelson foi uma verdadeira lenda da música brasileira. Preparem-se para conhecer a história deste grande mestre do samba. Progresso lento e primário. O vazio descobre que o mundo é o moinho. Nelson Matos, mais conhecido como Nelson Sargento, nasceu no dia 25 de julho de 1924, no bairro de Santa Teresa, no Rio de Janeiro. Criado no Morro do Salgueiro, Nelson teve uma infância humilde. Desde cedo, ele foi influenciado pela música, especialmente pelo samba, que fazia parte do cotidiano de sua comunidade. Aos 12 anos, Nelson mudou-se para o Morro da Mangueira, onde começou a frequentar a escola de samba Estação Primeira de Mangueira. A Mangueira se tornaria não apenas sua escola de coração, mas também o lugar onde ele consolidaria sua carreira e legado no samba. Morada, lá no morro, que beleza! Ninguém chora, não há tristeza. Ninguém sente de sabor. Todo dia manda me cobrar. E o Zé da Birosca, soube a tosca, bebendo cachaça de papo pro ar. Antes de se tornar um artista reconhecido, Nelson Sargento teve uma breve carreira militar, servindo no Exército Brasileiro durante a Segunda Guerra Mundial. Foi durante esse período que ele ganhou o apelido de Sargento, que acabaria por acompanhar seu nome artístico pelo resto da vida. Nós dois somos um naipe de orquestra, raios de sol pela festa. E são muito tristes os dias, né, que a saudade lentamente me devora. Após deixar o exército, Nelson dedicou-se à música. Na década de 1950, ele se juntou ao conjunto A Voz do Morro, liderado por Zequete, ao lado de outros grandes nomes como Paulinho da Viola e Elton Medeiros. Foi com esse grupo que Nelson começou a ganhar destaque no cenário musical brasileiro. Muita gente, muito bem empregado, numa secretaria, educados e diplomados em filosofia. Samba agoniza, mas não morre. Nelson Sargento foi um compositor prolífico, com mais de 400 composições ao longo de sua carreira. Entre seus sucessos mais conhecidos estão Agoniza Mas Não Morre, Uma Verdadeira Ode ao Samba, e Primavera, que se tornou um clássico da música brasileira. Suas letras poéticas e seu profundo entendimento das raízes do samba fizeram dele uma figura respeitada e admirada. Oh, primavera adorada, inspiradora de amores. Ah, meu Deus, se eu soubesse quem ela era, juro que jamais faria esta união. Ao longo dos anos, Nelson Sargento recebeu inúmeras homenagens e prêmios por sua contribuição à música brasileira. Ele se apresentou em diversos palcos pelo Brasil e pelo mundo, sempre levando consigo a essência do samba. Além de sua carreira musical, Nelson também se aventurou na literatura e nas artes plásticas, mostrando seu talento multifacetado. Pelo telefone mandou me avisar, e na Carioca tem uma roleta para se jogar. Nelson Sargento foi também um grande defensor da cultura do samba e das tradições das escolas de samba. Ele participou de projetos sociais voltados para a preservação da memória cultural do samba e para o apoio a novos talentos. Seu compromisso com a comunidade da Mangueira e com o samba como um todo fez dele uma figura carismática e querida por todos. Boteco em boteco, bebendo a valer, na ânsia de esconder
as dores do meu coração. Nelson Sargento continuou ativo na música até os últimos anos de sua vida. Infelizmente, em maio de 2021, ele faleceu aos 96 anos, vítima de complicações causadas pela Covid-19. Sua partida deixou uma lacuna imensa no mundo do samba, mas seu legado continua vivo através de suas músicas e da influência que ele exerceu sobre várias gerações de sambistas. E assim finalizamos mais uma história. Nelson Sargento foi mais do que um sambista, ele foi um guardião da cultura brasileira. Sua vida e obra são um testemunho do poder do samba para contar histórias, unir pessoas e resistir ao tempo. Esperamos que este relato tenha ajudado a entender um pouco mais sobre a importância deste grande mestre. Não se esqueçam de curtir o vídeo, se inscrever no canal e compartilhar para que mais pessoas conheçam a história de Nelson Sargento. Vai se arrepender, vai querer voltar para me dizer. Você gostou do conteúdo? Então siga o canal e dê o seu like para mais histórias incríveis como esta. Até a próxima!